mãos na tua exposição e tem 17 obras tuas, uma mistura de paisagens e retratos. Tem algum gênero que você prefira? Olha, eu acho que cada gênero é indicativo, mas eu sou mais tendencioso à paisagem, porque retrata momentos e lugares nos quais eu estive e admiro. Mas os retratos também são mexem com o meu interior, me dão prazer de fazer. Retratar um ídolo, alguém que eu amo, alguém que eu conheço, me encanta muito. E quais são teus planos para o futuro, tuas exposições, tuas próximas exposições? Sim, estou indo agora, mês que vem, para Miami, e nós estaremos expondo em Miami, Boca Raton, Los Angeles e talvez ainda esse ano Paris. Tá bom, então. Sucesso, então. Fabio. Obrigado, eu te agradeço muito. E é uma honra poder falar com você e com todo mundo que assiste você.